Nuno Heiró declara-se amigo, somos as escolhas que fazemos. Nuno Heiró desejou os parabéns a um amigo especial, Márcio Bonato, nesta terça-feira. Dia 14 de março, na sua conta pessoal do Instagram, o apresentador da TVI divulgou várias fotos e vídeos ao lado do amigo e escreveu uma sentida legenda: somos as escolhas que fazemos. Ainda bem que nos escolhemos. Que bela e viajada amizade criamos. Começou por escrever Nuno Heiró. Que seja um novo ciclo maravilhoso repleto de sucesso. Amor, saúde e muitas aventuras. Parabéns, meu Márcio Bonato. Creating memórias since 2020, a criar memórias desde 2020, finalizou. Os fãs do apresentador não tardaram a reagir à publicação. Que sejam imensamente felizes. Que bom ver-te assim feliz. Beijinhos, ele tem que ser muito fixe, para te aturar o tão bom. Desejo-te as maiores felicidades do mundo. São exemplos do que se pode ler na caixa de comentários do Instagram. Percorre a nossa galeria para ver as fotografias publicadas. Nuno Heiró protagonizou um momento viral, que fará parte da história da televisão portuguesa. Isto porque o apresentador da TVI não conseguiu conter um ataque de riso em direto. No Esta Manhã, o momento aconteceu hoje e tudo começou com uma brincadeira entre colegas. Nuno Heiró brincou com o jornalista Pedro Carvalhas, que segundo o apresentador, tem uma escovinha para pentear o cabelo entre pivotes. Pente, esse, que Nuno Heiró chegou mesmo a mostrar durante a emissão. O colega teve fair play e os internautas parecem ter adorado a boa disposição matinal da dupla. Leia a notícia completa aqui.